Bom, galera, vou precisar encolher um pedacinho ali, ó. Eu tirei a marretinha biônica aqui. Aqui a gente chama de punheteirinha, tá? E vou pôr a pecinha, tá? De encolher, tá ok? Mudo a potência aqui. E aí, galera, ó, passou a mão. Eu vou tentar, eu vou dar um zoom aqui. Isso. Vê aonde tá maior, mais alto. Encostou. Batidinha de leve, viu, pessoal? Fazendo isso, você não precisa dar choque térmico, tá? Bem de levezinha, batidinha. Porque senão você vai afundar muito, tá? Vou pôr mais de pertinho aqui pra vocês verem. Bem mais perto. Tá certo. Droga, não dá pra mostrar direito, né, pessoal? Aqui é aquele pedaço que eu falei que ia ter que fazer o cortezinho aqui, ó, pra encolher, mas um minuto. Tentar rebater aqui um pouquinho. Bom, galera, agora dá um tempinho para a máquina que
Já começou a sair até a fumaça aqui, tá? Não vai ficar tocar direto não, viu? Senão estraga mais. Aí, depois eu mostro, pronto, tá ok? Bom, galera, ó, é isso aí, tá? Prontinho. Beleza? Pá. Já era, fui. Bom, pessoal, ó. Passei o Osprime, tá? Vai pro pintor agora. Por dentro aqui, eu passei também, ó. Tá? Tudo por dentro. Agora é só fechar essa travessa que eu tirei aqui e entregar o carro, tá certo? Essa travessa aqui, só soldar ela lá agora, tá pronto. Alô! Bom, galera, tudo soldado já, prontinho. Tá feio, mas na hora que jogar a tinta vocês sabem que vai melhorar, tá ok? Então, tá aí, galera, ó. Se curtiu, dá um joinha. Mas dá um joinha aqui no YouTube também, tá, pessoal do Face? Dá um joinha aqui no YouTube. E quem não se inscreveu no canal, tá ok? Se inscreva, que vocês vão direto, eu tô pondo vídeos como esse, tá ok? Então é isso aí, galera. Curtiu? Vai lá, dá um joinha. Até o ano que vem, galera.